Pessoal, e aí? Vamos para mais uma aula de Ciências da Natureza? Eu sou a professora Andreia. Vem comigo, vamos aprender? E a aula de hoje é de número 28. O eixo é matéria e energia. O objeto de conhecimento é os aparelhos eletrônicos, a importância do seu uso em tempos de pandemia e o uso excessivo desses aparelhos. A habilidade é reconhecer os principais indicadores para a qualidade de vida no que se refere à poluição visual e sonora e discutir sobre os riscos do uso excessivo de aparelhos eletrônicos. Mas, antes de continuarmos a aula, olha para cá, vamos para a nossa leitura de leite. E a nossa leitura de leite tem como título Beija-Flor, um poema de, Zor de Roseana Morai. Beija-flor pequenininho, que beija-flor com carinho. Me dá um pouquinho de amor, que hoje estou tão sozinho. Beija-flor pequenininho, é certo que não sou flor, mas eu quero um beijinho, que hoje estou tão sozinho. E aí, pessoal, gostaram do poema? Ai, amo poesia. Mas vamos lá, vamos ver um pouquinho, né? agora vemos a importância que foi, né, que ainda tá, né, que a pandemia ainda não acabou, mas nos tempos mais difíceis, como foi importante os aparelhos eletrônicos, vamos lá. Então vejam só, a importância dos aparelhos eletrônicos em tempos de pandemia. Já parou para pensar no privilégio que é ter acesso à tecnologia em tempos de pandemia, além de ajudar na correria para salvar vidas? Criando novos equipamentos e medicações, a tecnologia faz com que muita gente tenha acesso à informação, seja através da internet ou dos meios de comunicação. Vê só, gente. É, olha para cá. Lembram, né, que quando começou a pandemia e teve que ter o lockdown, as pessoas não podiam sair de casa, né? Mas o pior, o pior é que os hospitais ficaram lotados, né, com pessoas com problemas respiratórios. Por conta da Covid. E aí, justamente, né, os aparelhos eletrônicos nos ajudaram muito, principalmente muita gente, né, é, que já estudava tecnologia, conseguiram produzir, por exemplo, respiradores artificiais, né, para salvar vidas. E nós que ficamos em casa, né, o que fizemos, né, foi o que a gente fez. Então, assim, os aparelhos eletrônicos e a internet foi muito útil, principalmente, né. A, inclu, principalmente para a questão da saúde, mas também para a questão de vendas, de emprego, né? Porque a vida não pode parar, na é verdade. Então, vejam só. Ó. Em momentos de reclusão, devido à pandemia, a tecnologia desempenha um papel importantíssimo para que as pessoas possam se comunicar e se apresentar como uma peça fundamental no âmbito pessoal e profissional. A possibilidade de se comunicar com outras pessoas... Mantendo o distanciamento ameniza alguns dos efeitos negativos do isolamento e também da economia. O que foi que aconteceu, pessoal, nessa pandemia, né? O que aconteceu, né, que não se podia é, ter contato, né? E, e você era preferido que ficasse em casa. Só ficou funcionando os serviços, né? É, é importante, né? Essenciais, na verdade. Então, as empresas né, tiveram que fazer o uso da tecnologia para poder é, produzir os seus serviços e vendas, por exemplo, né, produtos, a, de, triplicou, na verdade, esse uso né, para as vendas e também a comunicação, quantas pessoas, principalmente os idosos, que ficaram sozinhos, isolados, sem ter contato, até para o bem, principalmente para o bem, né, para a saúde deles, que eram os mais vulneráveis, né? No começo da pandemia, a gente viu que também outras pessoas em idades mais novas também foram vítimas e muitas chegaram até a morrer. Então, assim, foi através justamente dos aparelhos eletrônicos, do WhatsApp, né, chamada de vídeo, que facilitou né, esse contato que estava tão distante, amenizando né, esse sofrimento de distanciamento. Então, como foi importante né, os aparelhos eletrônicos, né? Aí, cultura nas telinhas, né? As experiências culturais também mudaram nessa época, né? Agora contam com transmissões ao vivo de shows e espetáculos. A entrega de produtos em casa ou nas empresas, que antes ainda era visto como tendência, tornou-se uma necessidade, acelerando as mudanças, só nessa, não só nessa área, mas em diversas, né? Aí a gente pode ver aí, ó, que foram. É, inclusive até a exposição de museu, né? Os museus promoveram visitas virtu virtuais durante a pandemia e atrações culturais. Vê só, nós tivemos também, né? Olha para cá, nós tivemos também apresentações de cantores, shows, que foram é, realizados né de forma online. E os museus, inclusive museus do mundo todo, para que a gente. Visitar se precisaria pegar um avião, foi possível você visitá-lo através da internet, né? Nesse tempo de pandemia, outra coisa também, vamos ver: os aparelhos eletrônicos e a internet em tempos de pandemia. As empresas nelas né, buscaram novas funcionalidades para conseguir integrar as equipes e ter produtividade durante o trabalho remoto. Negócios baseados em vendas presenciais começaram a operar por meios de vendas online. Vamos lá que eu vou falar um pouquinho sobre isso. Vê só. É, olha para cá. As empresas, né, precisavam lá não pode parar. Então, criaram meios de que os funcionários, né, trabalhassem de forma remota em suas casas e as vendas, por exemplo, quantas pessoas não podiam sair de casa, né? Então, em especial os idosos mais vulneráveis, então se criou o que? A entrega em casa, que já se tinha, mas muitos supermercados né? tiveram que se adaptar e aí acabaram contratando é, motoqueiros para levar a feira em casa, carros, né? é, aplicativos também de automóveis, disponibilizou um, é, essa entrega de alimentos e de encomendas. Justamente por conta dessa necessidade, não é isso? E aí nós tivemos também, né, os professores e as professoras, alunos e alunas tiveram que se adaptar ao ensino à distância, por meio de ferramentas online, como o computador, o tablet, o celular, né? E aí nós viemos né, a ter as aulas na TV em Vitória de Santo Antão. Vejam só, vamos parar um pouquinho. Pra ver. Então, no começo da pandemia, ninguém esperava, na verdade, que viesse a acontecer uma pandemia dessas. Então, assim, pegou todo mundo de surpresa. E aí, as aulas teve que ser suspensa, né, o ano, desde o ano passado. E aí a gente, como fazer agora? Então, a prefeitura, né, da Vitória de Tantão, teve uma grande ideia, foi uma iniciativa, né, primordial de ter as aulas na TV, que é o nosso encontro, né, onde a gente pode trocar, né, ideia, a gente levar para vocês, né, conhecimentos que seriam dados em sala de aula. Na verdade, nós construímos juntas, né, porque quando vou elaborar essa aula, faço pesquisa e aprendo muito para trazer para vocês o melhor possível, né, para que a gente possa aprender junto. E quantas coisas maravilhosas! Então vejam só, a iniciativa das aulas na TV de Vitória de Santantão foram primordiais. Nas aulas remotas nesse período de pandemia, pois através da televisão foi possível construir conhecimento e manter o contato entre escola e estudante. Como foi importante, né, pessoal? Vamos lá! Ó, aí eu trago aí para vocês algumas imagens de estudantes que são da minha turma, tá certo? Que eu estou atualmente, né? E aí a gente vê que o acesso a aparelhos eletrônicos. E a internet facilitaram a interação entre estudantes e aprendizado. Como foi importante, né? Agora a gente vai ver os riscos do uso excessivo dos aparelhos eletrônicos. Antes eu quero chamar a atenção para vocês, lá para cá. Vejam só. A gente sabe que foi de extrema importância, né, os aparelhos, né, a internet, porque nesse tempo de pandemia que não se podia sair de casa, o que é que a gente ia fazer, né? Muitas pessoas se reinventaram, né? Como eu passei a cuidar de plantas e aí arriscar em receitas, né? naturais. E aí a internet foi mais usada os aparelhos, né? Porque aí não se podia sair de casa, vamos fazer o quê? Então vamos ver jogos, vídeos, né? Passear pelos museus online, assistir shows, né? Mas, e as aulas também, né? Mas a gente tem que ter cuidado, né? Não, não só durante a pandemia, mas também depois, né? Quando ela passar, com o uso excessivo desses aparelhos. Em aulas anteriores, lembra que a gente falou sobre os danos à visão, né? A, a, as patologias que atingem a visão, a audição e aí o uso excessivo, como os sons em excesso, podem prejudicar nossa audição. O uso excessivo também dos aparelhos eletrônicos podem danificar a nossa audição se, se usarmos muito o fone de ouvido e principalmente a nossa visão por conta das telinhas. Vamos ver? Ó. Oh, por conta do isolamento social devido à pandemia da COVID-19. Muitos brasileiros têm utilizado cada vez mais os aparelhos eletrônicos e isso tem causado danos à visão. O uso excessivo de aparelhos eletrônicos tem favorecido o aumento de casos da Síndrome da Visão Cansada. Com a vista fixada nas telas, recebemos a luz emitida pelo aparelho. As piscadas de óleo tendem a ser mais espaçadas, resultando em ressecamento e fadiga ocular. Visão turva, vermelhidão nos olhos e tensão ocular também são sintomas do problema. A síndrome da visão do computador CVS é causada pelo uso excessivo dos aparelhos digitais que emitem luz azul, prejudicial para a retina. A proximidade da luz aos olhos também causam danos à visão. Aí vejam só pessoal, então essa essa questão desse uso excessivo, né? A gente mesmo, enquanto professores, tivemos várias várias formações online, além das, das aulas remotas. Então, tinha dia que eu ficava no computador de manhã e só saía à noitinha, então eu sentia dor de cabeça, os olhos ressecados, né? E tudo isso né, realmente era causado por conta do uso excessivo do, dos aparelhos eletrônicos. Vamos lá. Ó. Aí vejam só: a gente vai ver algumas dicas para evitar o uso excessivo dos aparelhos eletrônicos. Número 1. Um, junto com a sua família, faça uma lista de atividades para cada dia: um tempo para estudar, um tempo para se exercitar, um tempo para falar com os amigos. Dois:. Não mexa no tablet ou celular antes de dormir. Eles perturbam o sono. Dormir bem é fundamental para ter uma vida saudável. 3. Não mexa em tablet ou celular durante as refeições. 4. Separe um tempo para brincar com seus brinquedos ou jogos. 5. Crie novas brincadeiras ou brinquedos e chame sua família para participar. 6. Separe um horário para a leitura de leites, gibis, poemas, contos, piadas, parlendas. Então, vejam só, olha para cá, Ó, O que é que a gente pode fazer? Né? Primeiro é organização, é você se organizar sua aula pela manhã, né? Então, marca aquele horáriozinho para que você possa realmente estar tá assistindo a aula, né? Está é, anotando as atividades e aí. É, separa outro momento, no caso, para poder falar, dar um oi através do zap com os coleguinhas, e depois vai brincar, aproveita, se teu quintal é grande ou dentro de casa, né, tem tantos jogos, que tal criar uma nova brincadeira? E por que não criar do, na semana um dia dos jogos? Eu fiz isso lá em casa com meus filhos, e aí uma vez por semana principalmente na pandemia, quando estava mais difícil, a gente brincava, a gente escolhia jogos, imagem e ação, dominó, pega vareta, ou quem sou eu, ou criava alguns, perguntava às pessoas, ligava às vezes, mamãe, brincadeira da sua infância. Então, a avó, o tio, tem tanta gente que tem brincadeiras da época de quando era criança, aproveita para fazer isso e deixa o celular um pouquinho de lado, para evitar danos, tanto à audição, Principalmente a visão, tá certo? Deixa um pouquinho, depois você marca o horário. Ah, o horário, tal horário vai ser para eu ver as mensagens. Vai, aproveita e cria a brincadeira, tá certo? Vamos lá. Ó. Brincar é o melhor da infância, então não esqueçam que andar de bicicleta, jogar bola, ler um gibi, uma piada, uma poesia, um livro de história, um conto, Seja ele de fado ou não, uma assombração, né? E aí é tão importante, livro de mistério: pular corda, montar quebra-cabeça, brincar de carrinho, de peão, de boneca tudo isso é importante. Por quê? Olha pra cá. Porque, pessoal, a gente tem que aproveitar, né? E quando você brinca dessas brincadeiras, você se desenvolve, sabia? Que ajuda muito, tanto o seu corpo quanto sua mente. Os aparelhos eletrônicos são importante, importantíssimo. A gente viu como foi necessário, inclusive, se não fosse eles eu não estaria hoje dando aula para vocês, né? Então assim, são importantíssimos, mas a gente tem que ter cuidado com o excesso, tá certo? Então vamos agora para a nossa atividade. Agora é com vocês, tá certo? Vocês vão responder em casa esses questionamentos. Vamos lá. O número 1 um pergunta assim: em tempos de pandemia, o uso dos aparelhos eletrônicos facilitaram ou dificultaram as nossas vidas? O que, é que vocês acham? 2. Liste algumas atividades que passaram a ser adquiridas através da internet e dos aparelhos eletrônicos. 3. Em relação ao uso dos aparelhos eletrônicos durante a pandemia, Quais as maiores dificuldades que você teve? Essa é importante, porque teve gente que não tinha celular, tinha gente que não tinha acesso à internet, tá certo? Respondam aí. Quatro, quais os problemas de saúde que o uso excessivo dos aparelhos eletrônicos podem causar? E cinco, que tal criar uma brincadeira que você viu na internet? Após criar a brincadeira, compartilhe com sua turma. E não esqueça de explicar como se brinca. Ó, essa quinta é o seguinte, deixa eu explicar melhor para vocês. Vocês vão ver, sei lá, através de um filme que vocês assistiram, de algum desenho, né? Eu sei que vocês assistem desenho. Tem Naruto, Dragon Ball Z, tem outros aí que eu acho que eu não leio muito bem não, mas tem. E que tal vocês criarem, né? Brincar, criar cartas, por exemplo, vocês mesmos desenhar. Né? Cartas de Naruto, cartas de Dragon Ball Z e tantos outros. E aí inventa, tá certo? E compartilha. Vou cobrar, tá certo? Não deixem de fazer, de fazer essa brincadeira e compartilha com, com a turma. Para que a turma veja qual foi a brincadeira que você criou. E aí vocês trocam. Você pode, num dia, fazer a brincadeira que o seu colega criou e o seu colega fazer a que você criou. Tá certo? E agora vamos lá para a nossa revisão. A nossa aula de hoje teve o tema aparelhos eletrônicos, a importância do seu uso em tempo de pandemia e o uso excessivo desses aparelhos. Na leitura de leite, nós tivemos o poema Beija-flor de Roseana Murray, né? E aí nós vimos a importância dos aparelhos eletrônicos em tempos de pandemia, né? O como foi importante tanto para a comunicação, como para a, o consumo, né, a compra de produtos, como farmácias né, que você é, que entregava em casa, supermercado, né, a, as pessoas começaram a trabalhar online. É, a gente viu também a questão da cultura nas telinhas, né, que os shows passaram a ser transmitidos pela internet, alguns de graça, outros não. Foi possível também a gente. É, passear pelos museus do mundo todo através da internet, né? Vimos que os aparelhos eletrônicos, e a internet, em tempos de pandemia, né? Isso, o que foi possível, né? O que aconteceu, inclusive as aulas é, remotas, né? Isso. E nós vimos as aulas na TV, né? De Vitória e de Santantão. Quanto está sendo importante, né? Principalmente para quem ah, tem dificuldade em relação à internet, não tem acesso. Então a TV é mais fácil, né? E aí você pode acompanhar as aulas, né? E as aulas remotas, né? Que eu trouxe para vocês algum exemplo de, de estudantes que estavam realmente participando através dos aparelhos eletrônicos. E nós vimos os riscos do o uso excessivo desses aparelhos, né? Temos que ter cuidado porque causam danos à nossa visão e também à nossa audição. E aí as dicas, né? Vimos algumas dicas. É, para evitar o uso excessivo desses aparelhos, como por exemplo, marcar o horário de estudar, né? ver qual horário que vai pegar no celular, não, não usar o celular na hora de, das refeições, não usar o celular antes de dormir, que isso prejudica o sono. E vimos né, que brincar é o melhor da infância, então que aproveitem para brincar de pega-pega. Tá certo, pessoal? Pessoal, aproveitem, tá certo? Para brincar, corrom de bicicleta, porque brincar é o melhor da infância. E olha não piscar de olho quando você viu, já passou. Aproveita, tá certo? E até a próxima.